Cafeteiros, sejam bem-vindos ao seu cantinho. Eu sou a Dai e hoje eu vou te ensinar a desenhar o Deadpool passo a passo. Vamos começar? Então, pessoal, vamos aqui começar o nosso Deadpool versão cinema. Nessa primeira parte, a gente vai fazer uma base, não precisa se preocupar em fazer certinho. É mais um rabisco mesmo pra gente pegar as proporções. E agora você vai fazer uma oval pra base da cabeça dele. Agora que você já tem essa oval como base da cabeça, você vai fazer uma oval igualzinha aqui embaixo. Como você faz isso? Se você tiver no papel, você pode pegar uma régua ou utilizar os seus dedos mesmo para ver qual que é a altura e pegar certinho aqui as proporções. E se você estiver fazendo no computador, simplesmente você copia essa oval aqui para baixo, ok? E agora que você já tem uma oval em cima e uma oval embaixo, a gente vai duplicar essa segunda oval aqui para a gente fazer a largura aqui do ombro do Deadpool, que a largura é exatamente mais uma oval para cada lado. E a mesma coisa vocês vão fazer aqui pro lado, vocês podem usar uma régua, utilizar os dedos para medir mais ou menos, não precisa ser perfeito, você simplesmente reproduz uma outra oval seguindo os mesmos parâmetros dessa aqui do lado. Isso aqui só um rabisco pra gente utilizar como base pro próximo passo que vai fazer aqui. Você podia ter copiado a mesma oval, utilizado régua, enfim. O objetivo é sempre o mesmo em qualquer situação, que é pegar apenas mais ou menos a proporção correta aqui para nossa primeira base. Agora aqui eu vou fazer essa linha arredondada juntando a cabeça com o restante do corpo do Deadpool. Aqui vai ter mais outras partes do corpo dele que a gente vai colocando conforme for desenhando realmente. Aqui eu vou colocar uma linha no meio, dividir esse círculo aqui, dividir essa metade aqui de baixo e pronto, esse monte de rabiscão aqui vai servir como a minha primeira base para desenhar o Deadpool. E se você estiver fazendo o desenho no computador, você pode diminuir a opacidade do layer, da camada, como eu estou fazendo agora. E se você estiver desenhando no papel, passa uma borracha, deixa um pouco mais clarinho ou utiliza uma mesa de luz. Agora com essa base aqui embaixo, eu vou começando com outros traços aqui que ainda não são meus traços finais, para ir modelando um pouco mais o nosso Deadpool e arrumando algumas proporções, sempre olhando para minha referência e treinando a percepção visual. Ainda são traços jogados, no próximo passo eu vou deixar esses traços mais limpos. A ideia aqui agora é realmente ir modelando o nosso desenho. Eu já vou colocando aqui os elementos do rosto, mais ou menos ainda, sem muito detalhamento, só para ir colocando e descobrindo qual que vai ser a proporção e localização aqui no nosso desenho. Aonde que vai cada elemento, eu já vou colocando aqui, sem muito detalhamento, como eu falei. O mais detalhado, a fase mais detalhada vai ser a próxima e não essa. Eu sempre vou colocando um objeto como referência para o próximo. Por exemplo, se o cinto fica perto desse meio aqui do peito do Deadpool, eu já vejo que o pulso dele vai ficar bem mais pertinho. Aí já vem um pedaço da mão dele. E é assim que eu utilizo esse tipo de referência de localização para eu fazer esse tipo de desenho livre. Aqui ele não fecha, vai ficar só o busto mesmo. Agora eu já posso tirar essa primeira base que eu coloquei aqui e vou fazer a mesma coisa com essa segunda base, deixá-la bem clarinha. É o mesmo esquema. Crio aqui um layer novo. E agora que é a hora que eu vou observar bastante a minha referência e vou modelar e deixar todos os detalhes que eu achar necessário aqui nesse desenho. Não vai ser um desenho finalizado, vai ser uma base geral para um desenho, para a pessoa depois colorir e fazer arte final, esse tipo de coisa.
Esse é o momento de consertar qualquer errinho de proporção. Sempre você tem esse momento de consertar as coisas. Você desenhar redesenhando sempre te dá uma segunda, terceira, quarta chance de consertar o que você acha que ainda não está legal. Como é um desenho que é mais uma foto, né, já que isso aqui é uma imagem do Deadpool de verdade, do cinema, de fantasia e tudo mais, ele tem muita coisa que eu tô tentando traduzir para tracinhos. Por exemplo, alguns volumes que aparecem como luz e sombra na imagem original, eu tô traduzindo para traços, para trazer esse volume pro desenho também. Aqui eu vou deixar um pouquinho mais pertinho essas duas manchas do olho dele. Mancha não, né? Esses detalhes do uniforme dele. E eu vou deixar esse olho dele aqui um pouquinho mais para a direita. Agora olhando os detalhezinhos, vou adicionando coisas que eu não tinha adicionado na camada anterior. E vou consertando coisas que eu acho que devem ser consertadas. E como que eu sei isso? É a percepção visual. Cada vez que você vai desenvolvendo mais a sua percepção visual, melhor o seu desenho de observação vai ficando. Então é uma questão de você fazer várias e várias vezes, ir desenvolvendo a sua percepção visual até chegar o momento que seus desenhos vão ficar cada vez mais iguais nesse quesito de desenho de observação, nessa cópia, digamos assim. Sempre uma coisa leva a outra no desenho. Se eu fiz isso aqui mais para baixo e esse aqui estava mais para cima e eles têm que estar na mesma direção, eu venho aqui e arrumo o outro. Não tem muito segredo, é uma questão de ir adaptando um traço, adaptando outro traço para eles ficarem no local correto. Aqui os dedos deles são um pouquinho mais pro lado, eu tinha feito mais pro meio. Só uma questão de reposicionar aqui. Esse braço dele vai ser um pouco mais para cima, porque eu vejo que o movimento vem assim e não assim. Agora eu já posso tirar essa minha base aqui de trás. Coloco uns últimos detalhezinhos, como eu já comentei, por ser uma foto. Isso aqui não é um desenho do Deadpool que a gente tá usando como referência, é uma foto desse filme do Deadpool. Uma das fotos que utilizaram para fazer banner de divulgação. Então é o ator vestido com a roupa do personagem, que é diferente de ser um desenho de história em quadrinho. O design dele em si é diferente também. Então, na hora de desenhar, eu utilizei um approach aqui, que eu vou simplesmente utilizando linhas para colocar esses volumes, sem colocar luz e sombra, dá volume realmente com os traços. Agora eu vou colocar uma leve escala de cinza para a gente enxergar melhor o personagem, mas a base dele em traço, o desenho em si é esse. Agora é só uma basezinha mesmo de escala de cinza para a gente enxergar melhor, porque algumas pessoas têm mais dificuldade de enxergar o personagem só em traços assim. E
queria aqui uma luz e sombra em escala de cinza bem simplesinha, dava pra trabalhar bem mais, mas o objetivo aqui é só a gente enxergar melhor esse personagem. Se vocês fizerem aí na casa de vocês colorido, preto e branco, trabalha bastante os detalhes, vai fazendo no nível de finalização que você achar mais legal. E agora, antes que eu me esqueça, mais ou menos nessa altura aqui, a gente vai fazer o acessório mortal do Deadpool. E agora sim, temos o nosso desenho base do Deadpool completo. Pelo menos o busto, que é o que foi desenhado. Não esquece de deixar o seu comentário, like, compartilhar esse vídeo com seus amigos. E se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se agora. Siga-me nas redes sociais. Até mais. Tchau, tchau.